Desde o surgimento das válvulas de processo no mercado brasileiro, elas são utilizadas para funções de controle de fluidos, seja para liberação ou retenção deles. Existem muitos modelos que exercem diversos processos. E hoje nós vamos conhecer uma delas, a 2W, que são conhecidas também como válvulas de ação direta com diafragma. As válvulas da série 2W, em geral, liberam ou bloqueiam o fluxo do fluido através de um acionamento elétrico emitido em sua bobina. São construídas em latão forjado, oferecem precisão e confiabilidade nos controles de fluidos, o que possibilita um uso mais eficiente de recursos como gases, água, óleo mineral e fluidos neutros. E aí, gostou de aprender um pouco mais sobre as nossas válvulas 2W com diafragma? Ficou com alguma dúvida? Então é só falar com a nossa central de vendas. Eles estão à sua disposição em dois estados brasileiros, São Paulo e Rio Grande do Sul.